fãs da luta, mais uma vez com o MMA Sul, o Casca Grossa aí, Nazareno Malegari, que representa a equipe do Thiago Tavares, a ataque duplo, do mestre Murilo Rupi, de Florianópolis lá. Ele que foi eleito aí pelo Sherdog, o melhor cartel numa pesquisa mundial do MMA, que o Sherdog é a maior referência do mundo no MMA, foi considerado o melhor cartel, 19 lutas invicto, e agora aí assinou com o Bellator. Como é que está a tua expectativa? Que a gente sabe que o Bellator funciona em espécies de GPs, né? São GPs, então a gente já sabe que tem o Patrício Pitbull, que vai estar na tua categoria, que ele já foi finalista em uma outra edição, tem o Wilson Reis, e os outros americanos estão para serem confirmados aí. Como é que está a tua expectativa para fazer, na realidade, a sua segunda apresentação internacional, que você já venceu em Porto Rico, né? Pois é, eu já estava esperando essa oportunidade fazia um bom tempo, já quase tinha fechado com o WSE, com o UFC, mas acabou que se enrolou um tempinho e agora finalmente saiu essa oportunidade, assinei o contrato para disputar o GP na categoria de 66 kg do Bellator, onde tem grandes nomes, tem os dois brasileiros que já falou, Wilson Reis, Patrício Pitbull, que foi finalista da última edição, tem o da Lituânia, o Karakanyan, um striker duríssimo, e tem quatro americanos do kickboxing, do wrestling, então são todos lutadores duríssimos, um nível muito alto, nível do UFC, e estou muito bem treinado, estou na expectativa, e vou lá para ganhar esse GP. Nazareno, que data será a sua estreia no Bellator? Vai ser dia 19 de março, na cidade de Oklahoma. Ainda o adversário não foi definido, mas eu não posso falar, mas já tem um que está sendo cogitado para essa estreia. E seria americano, brasileiro? Bom, eu não posso falar essa... E comenta pra gente também como é que tá a preparação na sua equipe, que a gente sabe que o Maldonado tá treinando com vocês, o Thiago Tavares aí, que treina contigo, já tem luta marcada também no UFC, como é que tá a qualidade do treino lá? O treino tá muito bom, treinando boxe com o professor Kevin, com o Fábio Maldonado, que também é lutador do UFC, agora tem o professor de wrestling, que veio do Rio de Janeiro para dar uma força nos treinos, o Jefferson, e a preparação física com o Giga. E bom, considero que todo mundo tem luta marcada, o Batman inclusive lutou hoje, vai lutar dia 12 de março no Floripa Fight, o Thiago Tavares luta dia 3 de março, a minha luta ficou para dia 19 de março, então todo mundo está treinando junto para essa luta. Todo mundo se ajudando? Todo mundo se ajudando, todo mundo com luta marcada, todo mundo num ritmo muito bom de treino, e a expectativa é grande para a luta não só minha, como de todo mundo. Minha estreia internacional num evento grande, está sendo muito esperada não só na cidade, mas também no meio do MMA. Com esse cartel que você está, 19 vitórias, acho que não precisa nem comentar com isso, mas eu vou fazer a pergunta igual. Gera alguma expectativa, alguma ansiedade, algum nervosismo para fazer a sua luta num evento grande, que é considerado um evento grande, o Bellator? A expectativa é sempre, mesmo sendo um cartel tão bom, estreia num evento grande, do tamanho do Bellator, o mundo todo em volta, o mundo todo olhando, é sempre uma expectativa muito grande. O nervosismo eu acho que ainda não bateu, não caiu a ficha direito, eu acho que só na hora que for viajar, na semana da luta, que vai cair realmente a ficha que, da luta, mas na hora que começa a luta, que fechou, que trancou a grade, aí o cara esquece e luta é luta. É isso aí, galera, a gente te agradece, Nazareno, mais uma entrevista para o MMA Sul e deseja sucesso aí, você que a gente sabe, um lutador completo, aceita trocar, vai pro chão, gosta muito de finalizar também, que a gente sabe, então a gente deseja uma boa sorte aí nessa nova fase aí, nessa sua carreira internacional. Então tá, muito obrigado, queria desejar também, mandar um abraço grande para minha família, para o meu pai que sempre me acompanha nas lutas, para toda a minha equipe, o Thiago Tavares principalmente, um cara que sempre me deu uma força muito grande e... Queria falar para todo mundo, para o Brasil, que eu estou indo lá para fora, estou indo estrear num evento grande e eu vou lá para marcar o meu nome, para fazer o meu nome na história do MMA. Valeu, obrigadão, valeu. Vale.